Salve, salve família, começando mais um videozão pra vocês. Hoje eu vou mostrar pra vocês a caixa de som do meu pai. Caixa de som que eu ouvo música, beleza? Essa aqui é uma caixa de som CA500. Caixa de som excelente, só tá um pouco meio suja, desculpe. Não tive tempo de limpar. Uma caixa muito excelente, eu gostei muito. Não importa muito o barulho de fundo não, ó. Minhas irmãs brincando. Olha, quer ver, ó? O bom é que essa função aqui, ó. Ligar as luzes. E eu vou soltar um play de uma música que... Não importa muito não, viu, pessoas? Esse é um vídeo bem pequenininho, viu? We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are. Esse é o videozão, vou finalizando o vídeo por aqui, beleza? Porque o Strike não tá aguentando gravar não, ele tá dando alta temperatura. Amanhã, e esse aí o vídeo, fui, falou e é nóis!